Olá, galera do YouTube, eu sou o Gê, mas podem me chamar de Jim e sejam muito bem-vindos a uma nova episódio de Honkai Impact 3. No vídeo de hoje, eu vim passar aqui o Challenge Mod aqui da, né, da Hexer Bunny, tá? Pra quem não sabe, eu peguei a Hexer Bunny full, né? Nos meus vídeos anteriores aí, e tipo, o set dela é bem forte, né? Dá um suporte absurdo e a arma dela congela fácil. Inclusive, deixa eu mostrar pra vocês aqui. O skill dela congela bem e isso ajuda bastante contra inimigos que você precisa congelar. Cada inimigo no Honkai tem algum tipo de debuff ou alguma coisa do tipo. E aí você precisa ter algum personagem que dá algum tipo de efeito. Tá, então, vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó. Ah, então, esse tigre aqui, ó, ele tem um ataque que é... Quando ele chega na segunda forma dele, que é agora, ele fica uma barrinha de gelo nele em cima ali, tá vendo ali, ó? Olha lá, eu ativei a skill da arma da Bunny ali, ó. Daí eu ativo a outra. Olha lá, ó. Eu tô usando a skill, a arma da Bunny nas minhas duas personagens. Entenderam? Aí eu posso simplesmente congelar o inimigo já logo de cara. Manjaram? Então isso facilita horrores. Ela congela fácil o inimigo e já acaba com o inimigo rapidinho, vendo? Então ela é uma personagem absurda de boa. É, a skill da arma, ela que faz isso no caso, né? Inclusive, pra quem assistiu meu vídeo lá, sabe que eu peguei duas armas da Hexer Bunny. Daí eu coloquei uma das armas da Hexer Bunny na outra, minha outra suporte aqui, na outra Bunny aqui, ó. Na Office Down aqui, ó. Tô usando lá as duas armas aqui, só pra usar a skill da arma que congela, entendendo? Agora vamos lá então, vamos. Um challenge mod aqui, lembrando que a Hexer Bunny ela fica bem mais forte conforme você passar de ranking. A minha tá no ranking S no momento. E, pera, o que que eu... Tá, a Hexer Bunny vai ter um dano absurdo aqui. Enfim, ela fica extremamente mais forte conforme você passar de ranking. A minha tá no ranking S ainda. Então ela vai ficar um demônio ainda, tá? Pra jogar com ela é bem fácil, tá? Você é só você encher a barrinha dela e usar a skill da arma dela pra ela summonar os dois drones dela. Daí você já pode trocar para o seu DPS já. É bem fácil. Pelo menos é assim que eu interpretei a personagem no momento. Eu usei ela bem pouquinho. Eu usei ela só naquele vídeo anterior só. Que eu dei uma testada rápida. Aqui agora é a primeira vez que eu tô testando pra valer, digamos assim. Ah, eu também usei ela também no Open World lá, né? Que a Mihoyo lançou lá também, né? Os drones dela faz ela recuperar SP, se eu não me engano. E também enche a barrinha dela ali de coelhinho ali, ó. Que tá 20 ali. Que serve pra você usar ela como QTE. Então é só você summonar os clones dela e fechou. A primeira fase já foi. Esses challenges aqui que a Mihoyo traz aqui... Ele facilita horrores. Muito bonito o negócio dele. Facilita horrores esse challenge aqui se você tiver a personagem upada no máximo, né? Não só upada, como também com o set dela, né? Daí facilita horrores. Erraram aí, meus queridos. Oh, dói, hein? Erraram de novo? Ô, oh, dózinha. Ô, oh, dó. Faça! Auto win, bitches. Freeza! Ai, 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 Bruni. Nunca imaginei que algum dia eu ia ficar imitando a Bruni. Ô, oh, Jesus. Pimpão. Onde a gente chega nessa vida, né? Essa fase aqui é tranquilo também. As últimas fases que vão ser mais difíceis, né? Daí já vai... provavelmente a Mihoyo já vai colocar uns DPS pra gente usar já no time. Bela bim, blá blá. Pratati, pratatrá.
Adeus, meus queridos. Muito lindo! Nossa, a finalização de fase dela é a mais style até agora. Ah, tá, aqui já colocou DPS já no time já. Aqui, deixa eu levar minha Brônia. Quer ver? Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Nossa, você pode ver que o negocinho dela ali, ó, tá enchendo ali embaixo, ó. Pra usar o QT dela, ó. É os drones dela que enche. Olha lá, já posso usar ela como QT, ó. Ela veio aqui na partida pra me ajudar, ó. Viram? Tranquilíssima. Conforme você aumentar o rank dela, os drones dela vai encher o SP dela bem rápido também, facilitando pra ela ultar, sem você precisar ficar colocando ela muito na partida também. Enfim, ela virou um monstro. A meta rank é essa ainda, então eu preciso melhorar ainda bastante ainda. Caso time! Fire! Agora eu vou fazer o seguinte aqui, ó. Vou chamar ela aqui, vou lutar com ela também. Já deixa eu lutar aqui também com a... Nossa, lutou aonde ali que eu não vi? Ela lutou pra cá? Lutou pra aqui? Não? Eu não tenho mascote não pra usar aqui. Eu tenho aquela mascote de gelo que puxa os inimigos. Seria bom aqui. É melhor do que ficar atacando cego. Não curto muito atacar de forma cega não, viu? Vai lá, Hexer Bunny. Toca pra Hexer Bunny. Presa! Vamos lá. Deixa eu chamar ela aqui. Deixa eu já descer aqui o especial. Agora vai, hein? Pronto, foi. Brônia no shouri desu. Perfeito. Quarto. Bom, é só, acho que só o sétimo e o sexto que vão ser difíceis. Daqui vão ser tranquilos. Brônia wa. Atarashii bouken? Atarashii bouken, vamos lá. Nossa! Ah, não dá pra levar o mascote aqui? Eu nem vi, esqueci de checar. Que porcaria! Eu devia ter colocado a Hexer Bunny já pra... Pra summonar os drones dela. Os coelhinhos dela já tá enchendo já. Ah, encheu agora, vamos lá. Ah, ela tá sem especial ainda, ô dó. Vai lá, Hexer Bunny. Tem um drone dela aqui ainda. Vamos lá. Pode vir, drones. Já luta, mano.
Perfeito, olha, tirou horrores de dano. Pronto, foi. Baronha lá. Tamo na quinta fase? Acho que é, né? Let's see. Os prêmios são meio ruins, né? Só o último prêmio que é interessante. Tá. E obviamente vai ter as Olimpíadas, né? Obviamente. Eu queria usar outra personagem, né? Eu queria ter usado a minha Wolf's Dawn. É, mas fazer o quê? Nossa, o inimigo aí tem freeze, se fica bravinho. Nossa, meu Deus do céu. É... Vou me lançar e não sei usar as Olimpíadas, já esqueci de novo como que usar. Ih, me paralisou. Ah, voltei. É que eu voltei rápido? Yeah! Vamos lá. Putz, será que vai dar tempo de eu matar ele? Eu consigo passar tranquilo sem as Olimpíadas nessa partida, mas nas próximas. Eu vou ter que ficar mais esperto. Já voltei de novo com o Extra Banner, vamos lá. Cadê o bicho? Ele teleportou, acho. Já foi, né? Foi. Tá. Nas próximas fases eu vou ter que usar as Olimpíadas. Arra. Brone no shori desu. Trial 6. Ice Speed will explode if you make it more Ice Speed? What the fuck is this? Ah, mas era pra ter explodido antes do. Quando os inimigos descessem, né? Pelo amor de Deus. Skiari. Esse espírito vai voltar daqui a pouco.
Vamos lá. Ele vai levar bastante dano, inimigo, tá tranquilo. Tá, os dois já foi. Vai aparecer outro espírito aqui. Boa! Não curto muito usar Fuka, peço perdão pra quem ama Fuka aí. Vamos lá. Ah, esqueci de lutar com as Olimpíria. Verdade. Oi. Peço perdão, família. Eu lutei com a Brony, inclusive. Ela parece estar com o SP cheiaço. Eu acho que eu lutei, porque não apareceu a ult dela para utilizar de novo. Tá, esse aqui passei tranquilo também. A Zunipiri encheu o SP dela pra nada ali, porque não lutei com ela. Brony, ó. Vamos lá, Brony, ó. Última fase. Eita, é... É a Hash da Ciência. Pequenininha, inclusive. Como que pode, né? Uma personagem tão pequenininha assim, sem... provavelmente vai ser bem problemático para enfrentar. Vamos ver o quão difícil ela é. Ai, isso me pegou desprevenido. Eu não sabia que ia ser ela, o boss daqui. Vamos lá ver. Opa, agora vamos ver. Não bata em mim. Ganso time! Freeza! Vamos lá! Chip up! Ela tem mais duas formas ainda de chipar. Cadê a minha Hexor Bunny aqui no... Vamos lá. A último ataque que eu dei ali, eu vou usar a Zunipiria, se eu lembrar. A Fuka. Tão bonitinha ela. Essa Fuka Hash é engraçada, né? Tá, vai ser agora, hein? Eu tenho que matar ela nesse ataque aí, senão já era. Se ela tiver outra forma, fodeu. Vamos lá. Vamos lá.
Vai, Brônia. Nossa, ela tem que morrer nessa, não é possível. Se ela tiver outra forma aí, não lascou. Não! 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 Vamos lá! Ah, não, não acabou ainda. Vamos lá. Yamiroa! Não! Que botou errado? Não seja burro! Que botou errado? Freeza! Ah, acabou... Nossa, achei que não ia dar, mas foi. Foi. Mesmo jogando tudo errado com as Olimpíadas, foi. Nossa, que susto que eu levei. Nossa. Vai da hora, vai da hora. Ela parece uma personagem bem complicada. É, eu ouvi falar que a Hash Sentience vai ser uma boss do Abyss, tá? Então pode se preparar aí quem for no Abyss nível mais alto. Ela vai estar, tá? Ela vai estar no Abyss mais alto. E a personagem mais poderosa pra enfrentar ela... Eu acho que vai ser a Bro... A Hash of Reason. Mas eu acho que o Abyss vai ser para personagem físico, se pá. Eu não sei se vai ser, mas se não for para personagem físico, então vai ser a Hash of Reason e a Brynette Excelsis, tá? Principalmente com a nova lança dela. Eu já vi os asiáticos usando a nova lança lá, parece que tá forte pra cacete. A nova lança eu vou pegar futuramente pra minha Bianca, né? Você tá ligado? Então, eu espero que você tenha gostado do vídeo. Fui um monte de cagado no vídeo, mas acho que foi engraçado, vai. Foi engraçado, foi engraçado, vai. Enfim, espero que você tenha gostado do vídeo. Se vocês gostaram, se inscrevam aqui no meu canal, deem like pra me ajudar aqui de graça. Pô, teve um pouco cristal nesse evento aqui, né, meu? Porra, meu. Não tem mais outro cristal aqui daqui, não? Nada aqui. Alguma coisa de completar aqui? Não tem nadinha, não. Só não é dica. Zero, não. Nem o mapa acesso aqui? Não, pelo visto não. É, tá, não tá, né? Só faltou cristais um pouco nesse atualização. Mas ok, então eu espero que tenha gostado. Se você gostar, se inscreva no meu canal, dê um like pra me ajudar aqui de graça. E é isso aí, nos vemos numa próxima. Falou pra vocês, se cuide e tchau, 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 tchau.